galera, como é que tá, hein? Aqui é o Ciro do canal CJ Porto Tech. E hoje eu queria estar mostrando para vocês esse tema aqui. É um tema bem legal, cara. Gostei demais desse tema. E ele modifica, ele tem umas personalizações interessantes e um tanto quanto diferentes também. Então já vai descendo aí, dá o like, inscreve no canal e vamos lá. Gente, estou testando alguns métodos diferentes de vídeo. Espero que vocês gostem, tá? Vou fazer uma coisa bem diversificada para a gente poder diversificar, né? Literalmente é isso, tá? Bom, então vamos lá. Aqui, ó, vou mostrar primeiro qual o tema que é esse, tá? Pera aí. Vou mostrar qual o tema que é esse. MIUI Global, né? Eita, porra. Esse aqui é o Stereo M14, tá? É um tema bem interessante para você estar usando aí no seu Xiaomi, tá? Você pode achar ele na loja, mas para quem usa Custom MIUI, eu vou deixar o link dele em MTZ aí na descrição para quem quiser tá baixando. Beleza? Tô usando ele aqui no Redmi Note 11 também. O Redmi Note 11, jovens, deixa eu explicar para vocês. Ele tá no Android 11 aqui, porque eu não atualizei ele, tá? Então, ele não vai pegar todas as modificações, tá? Mas eu vou mostrar aqui no F3, que já tá na MIUI 14. Aqui na tela inicial, João, você está vendo que os ícones dele são bem diferentes e são os ícones bem bonitos, tá? Eu achei bem interessante esse efeito 3D que esses ícones têm, que são bem legais, bem bacanas. Aqui no seu widget, você dando dois toques aqui, ó, ele abre uma gama de personalizações aqui em cima, tá? Aqui ele abre para você alterar aqui a data do calendário. Aqui a cor, tá? Caso você esteja usando um papel de parede claro, você pode alterar aqui por tema escuro, tá? Aqui você muda a divisão da hora com os minutos. Aqui você retira a previsão do tempo. E esse aqui, eu simplesmente não sei o que quer dizer, tá? Porque eu mexi nele aqui, ele não mudou nada. Dando dois toques, some as configurações, tá? Nas configurações aqui também ele muda, ele deixa tudo meio esverdeado, bem bonito. A central de controle também muda, tá vendo? Ela também fica com esse layout mais esverdeado, bem interessante. E aqui, jovens, aqui no tema claro ele também muda, tá? Então ele muda ambos os estilos, tanto no tema claro quanto no tema escuro, certo? Então vamos lá, que agora é a hora, a parte que eu achei mais legal, que é aqui na tela de bloqueio. Puxando aqui em cima, você tem toda a personalização da tela de bloqueio, tá? Aqui você pode ativar o blur nessa área aqui, ó. Eu vou voltar, vamos lá, ó. Aqui, ó, eu estou modificando a parte aqui da tela de bloqueio, tá? Ele bloqueou aqui, ó. Oh, meu Deus. Então aqui, ó, aqui você pode acionar o relógio, aqui em cima, como você quer o relógio. Aqui se você quer na esquerda, no centro ou na direita, eu gosto de deixar sempre na direita. Aqui se você quer ele claro ou escuro, tá? Aqui, ó, você direciona ele para onde você quiser, ó. Eu gosto de deixar ele mais ou menos aqui. Aqui as notificações, você pode escolher claro ou escuro. Aqui você pode modificar elas para você, onde você quiser que deixa. Aqui a transparência das notificações, tá? E aqui é o blur, você pode ativar ou desativar. Aqui embaixo é onde você tem os atalhos da câmera, né? Os três atalhos aqui que você pode estar colocando. Aqui o blur no wallpaper, você pode ativar e desativar. Aqui se você quer o wallpaper claro, escuro ou... dependendo da condição que o aparelho tá, eu vou deixar aqui no escuro. Aqui o botão dark, os botões se quer dark ou claro. E aqui também, se você quer, é small wither, né? Eu não sei o que é isso aqui dos corners. Então, ela tem toda uma personalização aí na tela de bloqueio que você pode modificar e deixar do jeito que você quiser. Fica sensacional isso aqui. Lembrando que eu vou deixar o link desse tema na descrição. Quem estiver usando a MIUI Global pode simplesmente baixar pela loja. E quem não estiver usando,
a MIUI Global pode baixar o MTZ e utilizar o tema, instalar o tema via MTZ. Fechou? Bom, galera, então é isso aí. Quem gostou, dá o like, inscreve no canal. Grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e tchau.